Vim deixar aqui um recadinho rapidinho aqui para vocês, tá? É, se vocês ainda não me seguem lá no Instagram, me segue lá, tá aí meu Instagram, tá aí meu e-mail, ok? Se vocês quiserem fazer pedidos, pode ser ali no privado do Instagram ou pelo e-mail, ok? Eu vou estar verificando todos os dias lá. E lá no Instagram eu estarei postando novidades, coisas que eu não vou postar aqui no canal. Então, corre lá que eu estarei esperando por vocês, ok? Beijos. Então, aqui eu vou estar utilizando essas linhas, ok? Olha só. Tá? Que é essa daqui. Tá bom? Essa daqui é da cor azul, essa é branca. Aqui, ela é 50% de acrílico e 50% de algodão. Ela vai com a agulha número 3, que é de 2.3 milímetros, a número 4, que é de 2.5, tá? Comprei na loja da Issoa. O tex dessa daqui é de 363,6, ok. Essa daqui tem 110 metros e é da Turquia, tá bom. E agulha eu vou estar utilizando essa daqui, a de 3 milímetros. Então aqui eu vou começar fazendo uma correntinha sem apertar. 2 3 4 5 6 7 8 9 correntinhas. Vou vir aqui na primeira que eu não apertei e fecho aqui com um ponto baixíssimo, tá? Então agora eu posso puxar aqui. OK? Então aqui eu vou fazer três correntinhas. E aqui na argolinha eu vou preencher com ponto alto, tá? Então, contando com as três correntinhas, eu vou fazer aqui 24 pontos, tá? Então, vou vir aqui na terceira correntinha e vou fechar com um ponto baixíssimo. Carreira 2, 1, 2, 3. Quatro correntinhas aqui no seguinte, um ponto alto, uma correntinha aqui no seguinte, um ponto alto. Então agora é só repetir: uma correntinha no seguinte, um ponto alto, uma correntinha no seguinte, um ponto alto. Então chegando aqui, eu faço uma correntinha. Aqui na terceira correntinha, fecha com um ponto baixíssimo. Então, agora carreira: três, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no ponto alto, um ponto alto, duas correntinhas. No ponto alto, um ponto alto. Então, agora é só repetir: duas correntinhas. Aqui no ponto alto um ponto alto, duas correntinhas, do ponto alto, um ponto alto. Então aqui eu vou fazer duas correntinhas, uma, duas aqui na terceira, um ponto baixíssimo, tá? Então agora a carreira quatro, uma, duas, três correntinhas, aqui no mesmo lugar, um ponto alto. Duas correntinhas aqui no ponto alto, um ponto alto no mesmo lugar, mais um ponto alto. Agora é só repetir: duas correntinhas no ponto alto, um ponto alto, dois pontos altos, tá? Então, aqui para terminar, duas correntinhas. Aqui na terceira correntinha, um ponto baixíssimo. Carreira 5, uma, duas, três correntinhas. Aqui no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas aqui no ponto alto. Um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. Então agora é só repetir. Duas correntinhas aqui no ponto alto um ponto alto. E aqui no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas. E aqui novamente um ponto alto. E aqui no seguinte, um ponto alto. Vou fazer aqui duas correntinhas, aqui na terceira correntinha, um ponto baixíssimo. Carreira 6. Uma, duas, três correntinhas, vou vir aqui no seguinte, um ponto alto, aqui no mesmo lugar, mais um ponto alto, duas correntinhas, aqui no ponto alto, um ponto alto, aqui no seguinte é só repetir: dois pontos altos no mesmo lugar, duas correntinhas aqui novamente. Um ponto alto, no seguinte, dois pontos altos no mesmo lugar, ok? Então, aqui é só fazer duas correntinhas: aqui na terceira correntinha, um ponto baixíssimo, carreira sete, duas correntinhas, vou vir aqui no seguinte, um ponto alto. Sem terminar, aqui no seguinte, novamente e arremato: uma, duas, três, quatro correntinhas. Então, aqui é só repetir: três pontos altos, fechados juntos: uma, duas, três, quatro correntinhas, e aqui novamente, três pontos altos. Fechado juntos, uma, duas, três, quatro correntinhas. Então, aqui no final, um, dois, três, quatro correntinhas. Aí, eu vou pegar por aqui assim, tá? E fecho com um ponto baixíssimo, ok? Então, agora a carreira oito, uma correntinha aqui nesse mesmo lugar. Um ponto baixo. Aqui no espaço, um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos. Então, aqui, novamente, um ponto baixo. Agora é só repetir: no espaço, aqui, dois, três, quatro, e cinco. E aqui, onde tem os pontos fechados juntos, eu faço apenas um, ok? Um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos, e aqui apenas um. Então, agora eu vou trocar de cor, tá? Então, bem aqui. O pontinho que eu fiz em cima dos três pontos altos fechados juntos é onde eu vou amarrar o meu fio. Tá? Aqui assim. Aí, eu já vou contar como um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. Aqui, um ponto alto duplo, aqui nesse mesmo lugar, vou pular aqui um, dois, três, quatro, cinco. Aqui no sexto ponto, que é esse ponto que fica em cima dos três pontos altos fechados juntos, um ponto alto duplo, uma duas três, quatro, cinco correntinhas e novamente mais um ponto alto duplo nesse mesmo lugar. Então agora é só repetir um dois três quatro cinco aqui no sexto um ponto alto duplo um dois três, quatro, cinco correntinhas, e um ponto alto duplo no mesmo lugar tá assim então aqui um dois três aqui na quarta correntinha, um ponto baixíssimo tá? Então, agora carreira 10: um, dois, três, quatro correntinhas. Então, aqui no ponto alto duplo, um ponto alto duplo, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no ponto alto, duplo, um ponto alto, duplo no ponto alto duplo, novamente, um ponto alto duplo, tá? Então, agora eu vou repetir um dois três quatro cinco correntinhas aqui no ponto alto duplo um ponto alto duplo aqui no ponto alto duplo novamente tá então aqui para terminar um dois três quatro cinco correntinhas. Vou vir aqui na quarta correntinha um ponto baixíssimo, tá? Então agora carreira 11, uma correntinha, aqui nesse mesmo lugar um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas, aqui no ponto seguinte um ponto baixo, tá? Então aqui nesse espaço, um ponto baixo, dois, três, quatro e cinco. Então agora eu vou repetir aqui nesse ponto alto duplo, um ponto baixo, três correntinhas, e no ponto seguinte, um ponto baixo. Aqui no espaço. Um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos o um ponto alto duplo aqui, um ponto baixo, três correntinhas aqui no ponto seguinte, um ponto baixo, então, aqui. No primeiro ponto onde eu iniciei, eu faço um ponto baixíssimo, tá? Então agora carreira doze. Vou vir aqui nessa argolinha, passo um ponto baixíssimo, uma correntinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze 16 correntinhas. Então, vou contar aqui embaixo, ó. Um, dois, três, quatro, aqui na quinta correntinha, um ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Então, aqui na argolinha, um ponto baixo. Tá? Um, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 correntinhas. Vou vir aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. Então agora é só repetir: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16 correntinhas. Então aqui 1 2 3 4, aqui na quinta correntinha. Um ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 correntinhas na próxima argolinha, um ponto baixo, tá? Então agora é só seguir fazendo assim, ó, intercalando. Então aqui eu fiz 11 correntinhas, tá? Vou vir aqui onde eu iniciei, faço um ponto baixíssimo. Agora, carreira 13. Vou vir aqui nesse espaço um ponto baixíssimo, tá? Então é daqui que eu vou começar. Faço uma correntinha, um ponto baixo, dois, três, quatro e cinco. Ok? Agora eu vou trabalhar aqui nessa argolinha, tá? Então aqui eu vou fazer um ponto alto. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um pontos altos, tá? Então vou vir aqui nesse espaço: um ponto baixo, dois, três, quatro. E cinco tá, então vai ficar assim essa parte, ok? Então agora eu vou trabalhar nesse espaço fazendo um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12 pontos baixos, ok? Então agora é só repetir. Aqui nesse espaço, um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco. Aqui nessa argolinha, 21 pontos altos, ok? Feitos 21 pontos altos, aqui nesse espaço, cinco pontos baixos passo para o próximo espaço 12 pontos baixos Ok e assim eu vou seguir fazendo até o final então aqui é onde eu iniciei um ponto baixíssimo então agora carreira 14 então aqui no ponto baixo seguinte eu vou fazer um ponto baixíssimo Aqui no ponto baixo, seguinte o um ponto baixíssimo. Aqui no seguinte um ponto baixíssimo. Aqui no seguinte um ponto baixíssimo, tá? Então aqui no primeiro ponto alto. Aqui é o primeiro ponto alto. Um ponto baixíssimo. Aqui no segundo ponto alto. Um ponto baixíssimo. Aqui no terceiro ponto alto. Um ponto Baixíssimo, então é do terceiro ponto alto que eu vou começar, tá? Então aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui no seguinte, um ponto alto. Então aqui eu já tenho dois pontos, uma correntinha, no seguinte, três, uma correntinha, quatro, uma correntinha, cinco, uma correntinha, seis uma correntinha, 7, uma correntinha, aqui no seguinte 8, uma correntinha. No seguinte 9, uma correntinha. No seguinte 10, uma correntinha. 11, uma correntinha. 12, uma correntinha. 13, uma correntinha. 14, uma correntinha aqui no seguinte 15 uma correntinha 16 uma correntinha e aqui no seguinte 17 pontos altos separado de uma correntinha tá então aqui no começo eu vou pular dois e aqui no último eu pulo dois ok uma duas três correntinhas então agora eu vou trabalhar nessa parte aqui tá então aqui um dois três quatro cinco aqui no sexto ponto baixo um ponto baixo aqui no seguinte um ponto baixo uma duas três correntinhas então agora é só repetir tá então aqui um ponto alto dois aqui no terceiro um ponto alto, uma correntinha. E aqui eu vou repetir novamente a mesma coisa, fazendo ponto alto e a separação de uma correntinha, tá? Então é só repetir o leque e essa parte aqui, ó, tá? A separação. Então aqui para terminar, eu fiz três correntinhas. Então, aqui uma, duas, aqui na terceira, eu fecho com um ponto baixíssimo. Tá? Então, eu vou caminhar até esse espaço. Então, aqui no espaço, um ponto baixíssimo. Aqui no ponto alto, um ponto baixíssimo. E aqui no próximo espaço, um ponto baixíssimo. Então, é aqui, tá? Que eu vou começar a carreira. Então, uma, duas, três, quatro correntinhas aqui no espaço. Um ponto alto, uma correntinha. Então, agora é só repetir aqui no espaço: um ponto alto, uma correntinha no espaço. Um ponto alto, uma correntinha. Tá, então eu vou fazendo assim: nos espaços, ponto alto e uma correntinha de separação espaço ponto alto uma correntinha de separação, tá? Aqui mais um ponto alto, uma correntinha e aqui o último, tá? Então aqui é o seguinte, eu vou deixar a falta mais um aqui. Aqui eu vou deixar um espaço aqui no final e um espaço aqui no começo tá é só pular ok vem aqui no próximo leque vou repetir então aqui eu pulo vem aqui no seguinte e é só repetir novamente a mesma coisa tá um ponto alto e uma correntinha assim então chegando aqui uma, duas, na terceira, eu fecho com um ponto baixíssimo, vou caminhar novamente aqui no espaço, aqui no ponto alto, e aqui no próximo espaço, tá? Então, agora a carreira 16: uma, duas, três, quatro correntinhas, aqui no espaço, um ponto alto, uma correntinha. No espaço, um ponto alto, uma correntinha. Tá, então aqui eu vou estar repetindo a carreira anterior. Tá, então aqui um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha. Aqui novamente, ponto alto, uma correntinha, ponto alto, uma correntinha, ponto alto, uma correntinha. E aqui um ponto alto. Então eu vou deixar um espaço aqui no começo e um espaço aqui no final sem fazer, tá? Então aqui eu pulo esse espaço, venho no espaço seguinte e é só repetir novamente, tá? Ok, assim. Então a carreira 17 eu vou trocar de linha, tá? Eu vou pegar aqui, ó, no espaço, esse primeiro espaço do leque, tá? Então aqui eu faço meu nozinho, vou fazer aqui um ponto baixo, novamente mais um ponto baixo nesse mesmo lugar, tá? Faço uma correntinha. E aqui no próximo espaço, um ponto baixo e dois, uma correntinha, o próximo espaço, novamente, tá? Um e dois, uma correntinha. O próximo espaço, dois pontos baixos, uma correntinha. No próximo, dois pontos baixos, uma correntinha. Então é só seguir fazendo assim: dois pontos baixos e uma correntinha, dois pontos baixos, uma correntinha em cada espaço do leque, tá aqui, uma correntinha, e aqui no último espaço novamente, dois pontos baixos. Passo para o próximo. Leque no primeiro espaço e é só repetir novamente a mesma coisa, então é assim que eu vou seguir fazendo esta carreira, tá? Então agora eu vou fazer a carreira 18, vai ser a última carreira, tá? E eu vou voltar com a linha azul. Então aqui ó, em qualquer espaço de uma correntinha, você pode estar amarrando o fio. Tá, então eu vou pegar mais para cá, assim, tá. Então, aqui ó, onde tem uma correntinha, vou amarrar meu fio, tá. Aqui eu já faço um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas. Vou pegar aqui na primeira correntinha. E faço aqui um pico, tá? Vou aqui nesse espaço, então eu por um, dois aqui no espaço. É só repetir um ponto baixo, três correntinhas. Pego aqui na primeira correntinha, fecho com um ponto baixíssimo, tá? Por um, dois aqui no espaço. Novamente um ponto baixo e um pico um dois aqui no espaço um ponto baixo e um pico pegando na primeira correntinha tá um dois aqui no espaço novamente então aqui nessa parte é bom vocês estarem fazendo assim com os pontos um pouco mais largo tá as correntinhas também do picô, ok? Então, aqui assim ó, tá? Então, aqui novamente o picô, aqui no espaço, um ponto baixo, um picô, no espaço, um ponto baixo. Um picô tá aí, eu vou pular aqui um, dois, três, quatro aqui no próximo espaço, no próximo leque, um ponto baixo, novamente, um picô. Tá então é só seguir fazendo assim, ok. Então, a medida dele tá é de 39,5, e meio 39 centímetros e meio ok então olha só os detalhes tá vou mostrar mais de pertinho para vocês verem ok e ficou assim tá bom então é isso gente se vocês gostaram deixe meu joinha e até a próxima. Obrigada. Beijos. Tchau.